É um poema em que ele se define. Chama-se Desencanto. Eu faço versos como quem chora, de desalento, de desencanto. Fecho meu livro, se por agora não tens motivo nenhum de pranto. Meu verso é sangue, volúpia ardente, tristeza esparsa, remorso vão. Dói-me nas veias, amargo e quente cai gota a gota do coração. E nestes versos de angústia rouca, assim dos lábios a vida corre, deixando um acre sabor na boca. Eu faço versos como quem morre. Isso é a vida, isto é a poesia, a confissão de um homem que aos 20 e poucos anos foi declarado tuberculoso e condenado à morte, porque isso foi numa época que tuberculose em geral matava. E isso fica muito claro, por exemplo, naquele terrível poema dele, Pneumotórax, que eu vou ler agora. Página 100. Enquanto o professor procura, Está aqui. achou? Achei, sim. Então leia. Pneumotórax. Febre, hemoptise, dispneia e suores noturnos. A vida inteira que podia ter sido e que não foi. Tosse, tosse, tosse. Mandou chamar o médico. Diga 33. 33. 33. 33. Respire. O senhor tem uma escavação no pulmão esquerdo e o pulmão direito infiltrado. Então, doutor, não é possível tentar o pneumotórax? Não. A única coisa a fazer é tocar um tango argentino. É Manuel Bandeira inteiro, né? Da cabeça aos pés. Você ia dizer alguma coisa, Sidney? Não, eu ia só assinalar o seguinte. Na minha modesta opinião, Manuel Bandeira é o nosso maior poeta do século XX. Eu concordo.